forma a combater a infoexclusão e desenvolver a cidade de Águeda no campo económico, turístico e tecnológico, o município de Águeda disponibiliza o acesso público à internet em alguns pontos da cidade. O Hotspot CMA é um outro meio de conhecer a nossa cidade e encontrar facilmente a informação que procura. Para aceder é muito simples, basta ligar-se à rede Wi-Fi chamada Hotspot CMA, registar-se e começar a navegar.